Olá. Na edição desta terça-feira do TV Esportes, você vai conferir, faltando ainda quatro rodadas da fase de classificação, Monsum já garantiu presença nas quartas de final da segunda gaúcha. O um empate esta noite contra a Paranaense classifica Iesco Cercesa para a terceira fase da Copa do Brasil de Futsal. E ainda na entrevista de hoje, vamos falar sobre os benefícios físicos e mentais de um método milenar, a yoga. Bom dia, muito bem. Abrimos o TV Esportes com futsal. Hoje tem gaúcho na Copa do Brasil da modalidade a partir das oito e meia da noite. A Iesco Cerceza de Carazinho enfrenta a equipe de dois vizinhos futsal do Paraná. No primeiro confronto pelas oitavas de final disputado em Carazinho, a Iesco venceu por 6 a 0. Um empate da classificação ao time do Rio Grande do Sul. Mas antes, no sábado, o representante gaúcho teve compromisso pela quinta rodada da série ouro de futsal da Federação Gaúcha. O time foi até Triunfo e venceu a Ser Triunfo por 5 a 3. Com os três pontos, a equipe assumiu a quarta colocação com nove pontos. Também no final de semana, o líder Ser Santiago venceu mais uma. Dessa vez foi contra o Rio-Grandense, vitória de 5 a 2. O terceiro colocado na tabela, União Independente de São Cepé, recebeu o Barcelona Júlio de Castilhos e fez o tema de casa, vitória de goleada, 6 a 1. Fechando os jogos da quinta rodada, no final de semana, a ABF e Paulista fizeram um jogo muito disputado em São Lourenço do Sul e teve a primeira vitória da ABF na competição, 4 a 3. Com isso, a equipe subiu para a sexta colocação. Já o paulista, de pelotas, segue na lanterna sem pontuar. Bom, hoje aqui no TV Esportes falaremos de yoga, que é um, é um método milenar aí, que traz muitos benefícios físicos e mentais, como a gente já havia falado, né? E amanhã é o Dia Internacional do Yoga. Para marcar a data, a Prefeitura de Canoas, na região metropolitana de Porto Alegre, promoverá um aulão de yoga. E a aula será conduzida pela instrutora Tatiana Sicora. E é com ela que a gente vai conversar agora. Bom dia, Tatiane, muito obrigado por nos atender aqui na TV Esportes. Maravilha. Opa, está bem o som aí? Ela está nos ouvindo. Ela está nos ouvindo? Sim. Opa, agora Bom sim. Bom dia. Opa, tudo certo. Obrigado por nos atender aqui no TV Esportes. Maravilha. Bom, primeiramente, antes até mesmo de falar desse, dessa atividade que será promovida amanhã na Prefeitura, pela Prefeitura de Canoas, na Praça Getúlio Vargas, aqui na região metropolitana de Porto Alegre, eu queria que tu falasse sobre a prática do yoga, né? A gente falou sobre os benefícios físicos e mentais. Quais são esses benefícios físicos e mentais que são trazidos pela prática de yoga? Bom, são inúmeros. Uh, mas, primeiramente, né, a gente trabalha o nosso corpo físico fortalecendo, melhorando articularmente e também fortalecendo flexibilidades, enfim. Mas trabalhamos muito com a nossa capacidade respiratória circular, né, porque exige muitos movimentos, trabalhando também com um, um alinhamento né, do nosso emocional com o nosso mental. Então, é um conjunto de possibilidades infinitas melhoras. Bacana. <laughs> Bom, quem tem interesse em praticar yoga? Existe algum, uh, existe pré-requisito para participar? Qualquer um, não há limite de idade ou há um mínimo de idade para participar? Não, não tem limites. Uh, é claro que a prefeitura no, de no, de no, anos, no, né, principalmente a pessoa saber né das suas próprias possibilidades do que ela pode cuidado que temos ali Muito. e claro que geralmente as pessoas chegam né nos avisando olha tenho dores tenho dificuldades fiz cirurgias uma, a gente vai direcionando a pessoa no, na sua necessidade, naquilo né? que ela pode. A yoga, ela se, é... ela se adapta, por exemplo, às limitações, por exemplo, de quem pratica? É. Exatamente. É, é completamente uh, adaptado. Legal. Bom, é de modo geral, assim, quem tem alguma, alguma situação, alguma deficiência uh, física, ou, por exemplo, cadeirantes ou outros, também, são, também estão aptos. Podem, conseguem praticar yoga? Existe também a ioga a ioga adaptada? Sim, existe. Claro que, uh, às vezes o ideal seriam turmas menores, né, para que a gente consiga dar atenção devida, né? Mas nessa turma, aliás, ali no parque, nós temos alunos com deficiência e com paralisia cerebral. Uhum, bacana. Bom, justamente nessa questão da prática do yoga, ela, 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 é, ela é diferenciada, por exemplo, numa aula coletiva ou numa aula mais particular? E até mesmo como acontece essa integração, quem tem mais habilidade ou menos habilidade para realizar atividades uh, coletivas, nesse sentido, para yoga? Sim, uh, existem inúmeras possibilidades. Ali no parque, não, as turmas são grandes, né? A gente consegue abranger mais pessoas mas hoje já existem muitos profissionais atuando e existem inúmeras métodos diferentes para que abranja todos todas as pessoas né todos os, os tipos de dificuldades mais físicas né mais limitações Bacana Bom, o, o, o essencial no yoga são as técnicas de respiração, ou isso, na verdade, é a parte mais difícil, por exemplo, da introdução para praticar yoga? Qual é o qual é a maior desafio, justamente, que a yoga traz para quem, quem começa, justamente? É justamente a respiração ou, na verdade, são, vamos dizer assim, os exercícios, né? Ou, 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 o que que, quais são os desafios para quem começa a praticar yoga? E até mesmo, futuramente, quem tem mais experiência, claro, né? A autopercepção é silenciar a mente. Essa é a parte mais difícil. A gente começa a perceber que a nossa mente ela não cala a boca, vamos dizer assim, né? Sim. Ela... Então, a respiração auxilia a ter esse descansar da mente. Então, a gente não vai parar de pensar, mas a gente começa a ter controle daquilo que pensa, daquilo que sente. Para que tenha uma vida mais leve e mais equilibrada. Legal. Bom, o importante nesse caso também na prática de yoga é a estrutura mesmo para quem for praticar, né? Muitas vezes não é necessário um grande equipamento ou nenhum equipamento para pra, pra praticar né, yoga, né? Exatamente. Amanhã no parque nós utilizaremos apenas colchonete quem quiser levar né, seus tapetinhos. Mas é, qualquer pessoa é bem-vinda. Tá, maravilha, legal. Ponto, justamente do, da manhã, né, que é o um aulão de yoga, que vai ser aberto ao público em Canoas, a partir das 4h15 e, e da tarde, no Parque Getúlio Vargas, uh, Capão do Corvo, né, às 4h15. Bom, essa, justamente, Isso. pelo fato de estar aberto ao público. Uh, são aulas com. Uh, é diferenciado, é um número muito grande de pessoas. Em outras edições também houve outras edições, justamente de, desses aulões de yoga, para promover justamente a, praga, a prática de yoga. É difícil, por exemplo, realizar no meio de. Uh, quantas pessoas em torno de pessoas que praticam nesses aulões de yoga, e, se, e quais são os desafios justamente de trazer uma prática de yoga em meio a tanta gente, geralmente, muitas vezes, né? sim geralmente é falta de espaço né e que acaba limitando enfim uh, nós temos aqui em Canoas uma prefeitura que está olhando para essas pessoas e que tem vontade de praticar então são aulas gratuitas para a comunidade e nós temos estrutura temos materiais que até mesmo uh, o grupo se reúne né para poder ter materiais bons e acho que foi essa a tua pergunta, sim, né? De sim, sim, como... sim. Bom, a duração, a duração máxima da, da, da aula, geralmente, a aula de amanhã, por exemplo, a partir das quatro e quinze? É uma hora. A aula, uma hora. Geralmente, uma hora, uma hora e quinze, de acordo com, com as turmas que vão se formando, mas os iniciantes, geralmente, uma hora é de um bom tamanho. Legal, maravilha. Tatiane Sicora, que é a estrutura de yoga, que vai estar amanhã, então, realizando esse aulão de yoga lá, aberto ao público, na Praça, no Parque Getúlio Vargas, em Canoas, a partir das quatro e quinze da tarde. Se chover, o pessoal poderá participar também ali no. Terá aula mesmo com chuva, de qualquer maneira, né? Não ao ar livre, daí uhum. nós temos uma estrutura fechada, com materiais e. Uma, uma sala grande. Legal. Obrigado, Tatiana. Um grande abraço. Obrigada. Valeu. <laughs> Gratidão. Bom, e na segunda rodada do futebol gaúcho, o garante vaga nas quartas de final, quando ainda faltam quatro rodadas para o término da fase de classificação. O único invicto da competição e com uma campanha dominadora no Grupo A, o time da Zona Sul da capital chegou aos 26 pontos e já não pode ser alcançado pelo gaúcho, quinto colocado com 12 pontos. Na décima rodada da divisão de acesso, disputada no fim de semana, Monsum ficou no empate sem gols com o passo fundo no Parque Lamy. Foi apenas a segunda igualdade da equipe alvinegra que venceu as demais partidas. Empates, aliás, não faltaram na rodada foram seis em oito jogos. Um dos times vitoriosos foi o Santa Cruz, líder do Grupo B com 20 pontos. O Galo venceu o Inter de Santa Maria por 2 a 1 um em pleno estádio Presidente Vargas. Quem também somou três pontos foi o Gaúcho, única equipe a ganhar como mandante, 2 a 1 um no Glória de Vacaria. Já na chave B destaque ainda para o Guarani de Venâncio Aires único time sem vitória na Segundona. Na décima rodada, empatou em casa com o Grêmio Bagé. 2 a 2 foi o resultado no Edmundo Fikes. E a equipe do Caxias do Sul Recreio entra em quadra esta noite para defender a invencibilidade na Liga de Desenvolvimento do Basquete. O time enfrenta o Joinville a partir das 7 horas, no ginásio do Sese, na Serra. São três vitórias até aqui. A última foi no domingo, num jogo equilibrado decidido só no final. O time comandado pelo técnico Bruno Lopes sofreu para vencer o Coritiba Monsters, do Paraná, por 54 a 53. O Caxias controlou o placar durante os dois primeiros quartos. Venceu ambos por 12 a 7 e 16 a 11, indo ao vestiário com 10 de vantagem, 28 a 18. No segundo tempo, as duas equipes erraram muito. Os paranaenses encostaram no placar. No último ataque do Coritiba, a defesa do time da casa conseguiu bloquear, selando a vitória em 54 a 53. O outro representante do estado é o União Corinthians, de Santa Cruz do Sul. A equipe entra em quadra também hoje, mas logo no início da tarde. Às duas e meia, encara o Instituto Viva Vida CETAF do Espírito Santo. O Corinthians tem uma vitória em três confrontos até agora. Hora de tênis no TV Esportes, o gaúcho Rafael Matos entrou em quadra na manhã desta terça-feira, no horário de Brasília, e estreou com vitória na chave de duplas do ATP 500 de Halle, torneio em piso de grama que ocorre na Alemanha. O tenista porto-alegrense que em está atuando com um novo companheiro, o chileno Nicolás Yari, levou a melhor no confronto com uma parceria da casa, os alemães Alexander Erler e Lucas Midler. 2 sets a 1 foi o resultado, com parciais de 3-6, 6-3 e 3-11 no chamado super tie-break, após 1 hora e 23 minutos de jogo. Garantidos nas quartas de final da competição, Matos e Yari terão como adversários os vencedores do duelo entre a dupla formada pelo brasileiro Marcelo Melo e o australiano John Pierce contra os belgas Sander Gilly e Joran Fliegen. Outro tenista gaúcho, o caxiense Marcelo de Moliner, ainda não fez a sua estreia em Halle. Ele e o seu parceiro, o alemão Andreas Mies, vão medir forças na primeira rodada com os cabeças de série número 4, os germânicos Kevin Kravitz e Tim Puitz. A gente vai ficando por aqui. TV Esportes volta amanhã ao meio-dia. Até lá. Tchau.